filhos e filhas de Realgam. Nesse dia, enquanto queimam as naves de nossos inimigos, enquanto seus corpos jazem em nossas ruas, mais uma vez somos lembrados de sua depravação. Por anos sofremos adversidades insuportáveis, banidos por nossos inimigos para morrer de doenças, de fome. Nos deixaram cicatrizes, nos enfraqueceram. Mas esse tempo é passado. Por anos trabalhamos com estômagos vazios, reconstruindo aos poucos nossa força, nosso orgulho e nossa nação. Mas esse tempo é passado. Todos esses anos, tenho estado mortificado pela honra em liderar vocês. Sempre, sempre amante. Deste dia até o fim dos dias. Você já sabe o que fazer. Apresente-se ao sargento de plantão. A segurança é responsabilidade de todos. Denunciem qualquer comportamento suspeito para seu superior imediato. Pronto à unidade. Argos 2. Foram instalados para o teste de arma. Transporte de prisioneiros a caminho. Pode passar. Você não está sendo pago para ficar olhando. Vá para o seu posto. Todo pessoal não essencial, apresente-se nas estações de exibição. Vocês são os carrascos? Por aqui. Se Narvel ainda estiver vivo, está indo para o rio. Podemos chegar lá se descermos por aquela estrada. Isso não está certo, cara. A gente não deveria estar correndo. Os Higgs vão nos acertar um por um. Cara. Quem explode sua própria cidade? Escutem, são máquinas dos ISA lá na frente. Tô com cobertura pra você. Sargento Velasquez! Cacete! Como estamos felizes em ver você! Vocês viram o comboio? Não, senhor! Continua indo. Gire o controle do portão do lado direito da passagem. Damos cobertura! É
isso aí. Vocês estão bem? Sim. Temos um caminho liberado. Nos sigam. Puta merda! Que porra foi aquilo? Encontre outra passagem. Vamos cortar caminho. Isso tudo vai dar merda. Vem aqui, te ajudo a subir. Lá vamos nós. Vamos, força aí. Permissão para seguir ele, senhor. Negativo. Faça com que esses veículos sigam em frente. A gente podia melhorar o poder de fogo. Pegue uma mini-arma naquele monte. Traga a mini-arma com você. Está o resto do comboio. É melhor irmos até lá e ajudar Marvel. Mantenha os olhos abertos. Liberado. Action 1, iniciando varredura. Contato negativo. Espere. Pare. Estou captando alguma coisa. Helgast! Temos vários alvos. Meu Deus! Tirem ele daqui! Tirem ele de cima de mim! Aqui é Exo 1. Sofri danos graves. Retomando o avanço. Falha crítica no sistema. Don Lyman, caiu fora daí. Não consigo, estou preso. Merda. O Exo já era. Blindado 5. Shevchenko e Velasquez estão sozinhos lá. Veja esse seu traseiro. Deixe comigo, capitão. Aqui é o capitão. Formação dispersa, pessoal. Deem cobertura para eles. Não consigo me levantar. Está segura. Temos sinal verde.